Aqui do meu lado a Débora, linda musa do bloco de samba, que já desfilou sua beleza lá pela Sapucaí também e tem um trabalho bem legal, bacana, com dança, com samba, né, Débora? Conta um pouquinho pra gente como surgiu esse convite, como é que tá a sua agenda. Então, eu tava um pouco fora do carnaval e quando surgiu esse convite eu adorei, não pensei duas vezes. E tô aqui, tô adorando essa troca de energia do público, né, do folião de rua. É muito importante também, já faz parte da cultura do Rio de Janeiro. E tô aqui agregando, né, essa festa nossa. E a dança tá no sangue, eu tenho um amor pela dança muito grande. Da dança brasileira, né, samba, funk, axé, da nossa cultura. E é isso, é muito gostoso, é muito gostoso. Esse sol na cabeça, tudo muito bom. E Débora, esse ano você falou que não tá na Sapucaí, não vai nem assistir pra matar a saudade? Assistir vou, lógico. É esse grande espetáculo, né? E apesar de todas essas... esse problema nosso, né, do Brasil, eu tenho certeza que a gente vai fazer um belo espetáculo, como sempre, com toda a dificuldade. E eu vou estar lá pra ver, sim, com certeza. Pra torcer pelo meu Salgueiro, que é a minha escola do coração. Ah, então hoje vai estar em casa, né, que vai ter o duelo daqui a pouco da bateria do Salgueiro da Mocidade. Então hoje o coração vai bater mais forte. Ah, vai. Vai, com certeza. O coração vai bater no pé. Obrigada, Débora. Bom desfile pra vocês. Bom carnaval. Obrigada. Pra vocês também. Samba é paixão no bloco de samba.